se chama Juremar. Ai naê, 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 naô. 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 Ei na canção, ei na tuca. Lá na beia dele só se chama Juremar. Ai naê, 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 naô. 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 Ei na canção, ei na tuca. Lá na beia dele só se chama Juremar. Ai naê, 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 naô. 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 Naê. Ai naê, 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 naô. Ai naê, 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 naô. Daqui é. Aí ele foi embora porque ele viu uma briga com o rapaz aí. Vem aqui do começo, já vi daqui do começo. Não, tô com essa foto aqui. Aí ele foi embora, aí ele não voltou mais. Pela mulher. É. Ah, tem bastante, mas o nome deles que até vem pra falar. Né? Ele tá escutando. Antes que chamava eles com o buzinho quando estamos chegando, né? É. Eles também se desceram. Ele já vestiu o carro. Me descasso. E todas essas fotos é lá ainda, né? É. Lá no Jardim Moral. Lá na maloca dele, né? Dela. Não tem, será em negócio usar aquele? Não, não. Não para falar de negócio. Oh, aquele está mesmo. As mulheres, tu tem cabelo curtinho, ó. Meus homens que tem cabelão. Olha o escolar. Quem que é esse? Eu não enxergo essa gritinha, né? Como tá o nome dele? Suave. Tá bom. Olha o tamanho de brinco. É na derruária. Ruária. Tá. Eu falei pra eles aqui faz tempo. E ali no Xolava, o pai dele que morou aqui, que também tem foto desse evêlico. O Lavo. É, ele mora aí no Santa Fé, ali embaixo. O pai dele chamava o Bilão, trabalhou com muito irão. Tinha foto, ele foi colar numa raimada, mas tem um besta de vinho. Tem foto desse velho tudo, né? Barulho. Oh, tava tantinho bom. Aí que ele tava fazendo, a gente fazia isso, falei fácil. Na época de mês de agosto, não se entende. É a pesca. Engraçado que tudo eles parecem que nada de lá, né? Então, é, parece que era uma. Só, né? É igual japonês, né? Não tem diferença, não. Bicão, ainda que é boquete que eles faziam. Nada da cara, que ainda faz. Diz que lica aqui faz ainda, é? Né? Mas esse aí faz com o quê? Tucum. Bailinha de tucum. Ele faz novela de tucum, aí trança ele igual tarrafo. Depois põe arco. Não conhece, não vou fazer aqui. Eu pedi. Eles criavam, né? Eles criavam. E olha. Olha. Peixe fiel. Fiel chambolé. Monte. Chambolé. Tem uma porta. Ó, fazendo. Fiel. Aqui já tava usando até roupa, já na época, ó. Ele é homem, mulher? Um homem. Um cabelão. E os cortes, ó.
É pra fazer o colar dele mesmo, né? Uhum. Que eles cortavam aí, ó. Pintura dele é só uma vez. Cadê? É só um risco. Mas é esse risco mesmo, né? Confere, né, cara? Pelo menos estou vendo que é natural. Fala que não é essa larga. Já quer jucuipa? É. Jucuipa, curicá. O guritinho deve ser, né? Curicá é pequeno. É bom pra ver, mas eu mesmo não enxergo essa lista. Olha quando eles morriam, como que eles... Daí, é igual Bororo mesmo. Igual Bororo mesmo, assim que é mesmo que Bororo foi. E olha as pintinhas. Mas pelo menos não tinha reparado, isso aí consegue mesmo. Olha lá, a pinta dele, esse risco dele. Na testa, tá certo. Daí você vê aqui, ó... Não tem, parece que ele não põe pau no bicho, mas era furado. Tudo esse daqui é furado. Bicho. Olha o mutum bonito. Olha ele aí pra mostrar o mutum ali. Mas eles não matavam, né? Não, daí eles criavam. Deus dele, esqueci aí. É, né? É. Mutum e tuiuiu. E os Bororo é arara. Veado. Veado e arara. Ah, como que é? A tucaré. Essa tucaré era o que de serano? Não é a tucaré que era pedijula? É. Pedijula. E com o cocauzinho sempre foi esse aqui mesmo. E era, não era de pena grande, era de papagaio mesmo, parece, né? Aí, ó, e é tudo marradinho. É como o cromafá mesmo. Junto aí. Boa! O que é? Sai, né? Fazer aquele ritual. Colocar tudo sobre o corpo deles. Olha lá, o motor dele tá pastando, não é? O que ele tá fazendo? Carpino? Não, tá com frecha. Tá com frecha. Panela de barro. Panela nessa época é tudo de barro ainda, né? Tem pintura da panela, acho que... Só risco. Qual? Olha só a risca aqui no pé. É, aí. Tem que entrar aqui. Ah, essa aqui é minha fecha. Ai, essa aqui. Aí, ó, essa aqui. Que é de máscara, né? Ah, eles faziam também. Essa aqui é de jabuti. Quando eles jabuti. Mamãe contava que quando eles vinham aqui fazia festa aí, mas esse pátio aí não dava pra eles dançar. É, né? Eles mataram muita onça, né? Tudo eles têm cocar de onça. Caiu? Tá lá?
passarinho tá cantando, passarinho tá cantando, mas do passarinho, passarinho do tamarim. Então, Everaldo, como tá vendo aqui é a minha casa, né? Construí já tá com 6 anos aqui, que eu construí ela com mais tempo, só que daí depois de uns 3 anos que eu vim morar aqui, né? Aí passei a morar fixo mesmo, né? Então, aí tô residendo aqui mesmo. Não pretendo mudar daqui. É barro, é... Que do primeiro as casas aqui que eles faziam aqui, do tempo dos meus avôs, eu conheci assim, né? Então eu fiz dessa forma, né? É, esse aqui chama-se, nós fala taquara, né? Por outro lado eles falam taboca. Então aí, esse aqui é o... nós fala com ele barrote, né? O aricá, que é a própria que eles fazem em casa aqui, né? Faziam, né? Como hoje em dia é pouco que tá já fazendo esse tipo de casa, já, hoje em dia. Estão querendo fazer tudo por causa de alvenaria, essas coisas, né? Então, e esse aqui é o barro que eles amassavam e tampavam, né? Como você tá vendo aqui dentro. Então, tá vendo aqui dentro. Dá para ficar dessa forma aqui, ó. A casa, ela é tudo por fora. Só que como eu não teve muito tempo, nós estávamos com pé de mudar, eu só fiz por dentro, né? Tampei por dentro. Mas por si ela é tampada por fora, por dentro. E a palha de buriti, né? Essa palha de buriti, durante 5 anos, 6 anos. Quase igual aquela ali. É bom que no tempo da... É muito fresquinho, né? No calor é muito fresquinho. É, mas não tem nem tempo, pô. Aqui é uma grande plantação de mandioca, onde quando colhe, ao mesmo tempo que colhemos, nós já estamos fazendo a carpida já do chão, pronto para receber outra plantação. E a importância da mandioca para nós é muito grande, além de ser um alimento rico em proteína, vitamina, né? É, ajuda a gente também a conseguir o sustento, que hoje a população indígena não vive só de alimento. Hoje nós temos roupa que nós usamos, calçado, né? Os alimentos industrializados mesmo, que agora faz parte do nosso dia a dia, que é o arroz, o feijão. Então a mandioca traz muito benefício em relação a isso. Porque nós fazemos a venda no mercado, no supermercado da cidade Barra do Bugres. E com isso a gente compra o arroz, o feijão, o açúcar, né? Então essa é a importância da mandioca para nós. Além de ser um alimento tradicional do nosso povo também. Eu, quando me entendi por gente, né?
os meus avós já cultivavam mandioca. Eu acho que na época de Rondon, que eles vieram lá de cima lá, ele já o Rondon, não sei, ou alguém ensinou ele já a plantar. E então a vida deles foram lutar na roça, criar os filhos na roça, nós que somos netos também, e morreram lutando na roça, né? Então eu aprendi muito pouco, não dava valor nessas coisas, né? Porque a gente era criança naquela época. E já de uns tempos para cá eu vi que a mandioca tinha, ela tem a comercialização, né? Hoje em dia tudo que você planta você vende, então é um sustento a mais, né? É um lucro, porque a gente não tem uma renda fixa de ninguém. Como muita gente diz que o governo paga o índio. E na realidade não é isso, isso é mentira. A gente são igual a vocês, a gente luta, trabalha, se quiser vestir, comer, viver bem, a gente tem que lutar e trabalhar, senão não vive. Então essa história que o povo conta lá fora é mentira, que o índio ganha, que o índio... Sim que o índio ganha, mas aquele que é aposentado, igual lá fora, pensionista, precisa disso. Essa dá com uns 3 meses já começa a produzir. É uma mandioca bem branquinha, muito boa também. Essa dá rápido. Essa aqui já está passando o ponto de ser consumida. Essa é aí na Barra, aí eles procuram muito para fazer a coxinha, né? Ela é apropriada para fazer a coxinha. Da roça, hoje em dia o índio precisa da terra, porque hoje em dia o índio precisa plantar, ele precisa de hoje em dia pagar uma energia em que ele não tem uma renda. Então a gente tem a terra, a gente então, tem que hoje produzir o que eu em faço aqui dela. Eu faço com a cara e a coragem. E tô conquistando, aos poucos eu tô conquistando o mercado, já conquistei. Então eu acredito que eu estou no caminho certo ainda aqui para frente, né? Enquanto tem muitos índios que estão lutando pela sua terra, ou que tem terra não dá valor. E aqui nós já somos pelo contrário, aqui o pessoal está começando a dar valor no que tem. Né? Então a nossa terra é rica e só falta nós mesmos botar a mão na massa e explorar bastante e lutar que tudo dá certo. Hoje é. Se a gente não lutar, a gente não consegue nada. Mas se você tem um pensamento firme que você vai conseguir alguma coisa, você conquista. Hoje em dia a gente tem essa pequena terra que a gente produz, né? Mas por outro lado, nós estamos pensando muito na preservação. Hoje em dia, todo mundo tem que ter consciência disso, né? Que é daqui da mata nós tiramos o remédio. A nossa ideia agora é produzir e fazer novos plantios da própria mata, que é o reflorestamento. Hoje é nossa ideia refazer isso. A gente já fez a roça pensando nisso, né? Tá, vamos tirar, mas a gente vai ter que colocar também, de novo, fazer novo reflorestamento. Então, a nossa ideia, a nossa fonte maior é chegar no reflorestamento, onde a gente pode plantar madeira, tudo que a terra precisa, né? O buriti, o jatobá, o cedro, tudo esse tipo de madeira aí que a gente não tem. Então, o sonho nosso é saber hoje em dia plantar, produzir e ter uma vida digna que a gente pode sobreviver bem em cima dessa terra. Vai dar uns 50 e pouco real, né? Cada saco, 60. 50 é alguma coisinha dá tempo. Eles pagam por quilo, né? A 1,20. E no outro mercado eu entrego a 1, se der 50, deu 50. Se der 55, deu 55. Chegou esse dia.
Então, hoje em dia, como se chama, aqui é o Rio Paraguai, né? Eu praticamente nasci e criei nesse rio, pescando. Até hoje ainda gosto muito da pescaria. Eu tenho o rio assim, mais pra mim, como preservação mesmo, né? Quero poder um dia vir mais no rio só pra curtir mesmo, pegar um peixinho pra comer. Ou andar de barco, mas pra mim, ir pro rio e dizer que eu vou viver do rio, isso tirei da minha cabeça. Eu não penso mais nisso. A minha visão hoje em dia é diferente, é preservar mais, né? Poder cuidar mais desse rio aí, que a natureza nossa aí é muito linda, né? Pra poder a gente só tirar e não devolver nada pra ela. Então, hoje por esse lado que eu penso é poder zelar, cuidar. Acho que não só a mim, como a comunidade mutina também pensa dessa mesma forma hoje em dia. Está mudando a visão do povo um pouco mais diferente, né? Querendo mudar, ter outra visão, que é poder cuidar e zelar desse rio. Não para comercializar, era só para comer mesmo. A gente vinha aqui, ó, o dia inteiro você via aquelas ondas subindo aí de peixe, ó. Era piraputanga, aqui nós pegava bagre, era o dia inteiro assava, levava aquele fileirão assim de peixe, ó, para casa, todos os dias. Então, quando eu disse que eu parei de pescar, porque naqueles tempos atrás tinha muito peixe. Hoje em dia, em comparação daquele tempo para agora, é bem dizer que acabou tudo, né? Porque é raro você ver um peixe subir com onda aí agora. Do primeiro não, era o dia inteiro, era 24 horas subindo aquelas ondas de água aí. Era só peixe grande, peixe pequeno. E hoje em dia é raro você ver uma onda d'água de peixe desse tipo. Muito raro. Tem que saber pescar. Você é artista mesmo. Faz um favor pra mim, favor não. Você tem outra corrida já pra fazer ou não? Cantando, passarinho tá, cantando, passarinho tá, cantando.